É só abrir a janela que funciona, né? No jeito da minha filha acorda, né? E para de roncar. Né, bonita? Né? Ainda diz é, ó, né? Né? Meu filho dormiu logo ontem, não foi, meu Dormi, não é filho? quando eu consegui dormir, não, viu? Meu Mas eu filho. fiquei inquieto, eu tava com insônia. Eu rodava pra um lado, rolava pro outro. E cadê eu consegui dormir? Ai, meu Deus. Levantava. Negócio ruim. Obrigada, meu Deus. Por mais um dia. Amém. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Senhor. Só de abrir os olhos e ver a claridade, Senhor. Amém. Eu te agradeço. Amém. Obrigado, meu Pela Pai. minha família, da saúde. Minha gente, é sério. O negócio ruim é insônia, viu? Eu não sei o que foi que aconteceu. Tava tão cansado do treino. Achei que eu ia conseguir dormir, né? Não consegui dormir de jeito nenhum. Mas é isso. Vamos levantar, vamos levantar, vamos levantar, vamos levantar! Lá vem chuva, minha gente, olha. Minha vontade de deitar nessa cama pra ver se eu durmo um pouquinho. Mas tem que levantar. Vem chuva ali, viu, Caca? Eita. Oi. Vamos, Su, se enrolar aquele lençolzinho. É tempo de chuva, só pensa nisso, meu irmão. Vai comer e dormir, dona. Ai, meu Deus do céu, vamos. Cadê o seu lençolzinho preto? Mas é, minha gente, mesmo vem chuva Olha. por aí. Vem chuva, ela tá vindo! Bora, Cassinha, deitar. Tá? Fica bem borocochôzinha. Oxi. Vou botar uma toalha no meu cabelo pra não molhar meu travesseiro. Já era. Só se acorda mais tarde, come de novo. Lona de Lona! novo. Lona de novo. Véi, hoje já é dia 30, último dia do mês de junho. E dia 2, sexta-feira, eu faço 28 anos, minha gente. Daqui a pouco eu tô com uns 30 nas costas. Mulher, você saiu na rua. Não coisa não, sou Eu não vou rasgar, não. Você saiu na rua com um vestido assim, menina. eu. Furado, Não rasguei não, povo. sou eu. Eu não vou Foi rasgar, assim, não. você Eu não tava vou rasgar, falando. não. Eu não vou rasgar, não. Imagina. Mulher, você sai assim na rua. Sim, É amiga. o quê? Eu devo a ninguém, só Deus e o mundo. Deva ninguém. Tempo de chuva, já vou dormir. Vou dormir de novo, me acordei agora. E vou dormir de Minha gente, olha, por aqui tá assim, ó. Olha pra isso aqui. Como é que tá aí, hein? Onde Tá vocês bem, moram? ótimo. Vamos Calor, ver se chuva, alegrar. frio, como é que tá? Me Né? diz. Porque aqui tá assim, Se alegrar. ó. Aqui tá assim, ó. Não rasgue, não, Suel. O Edinho disse que ia trazer coisa pra mim. Eu vou cobrar ele, filho. Ele rasgou meu vestido Eu não aqui. vou rasgar, não, só vou mostrar, eu juro, eu juro, eu juro. Não Eu não vou rasgue, rasgar, não, vou não. rasgar, não, porque tá dando um língua, tá abrindo a boca, olha, abrindo a boca, olha. Eu não vou rasgar, só pra mostrar eles lá. Eu não vou rasgar, não, mulher, só pra me ver. Vou Rasga, não, meu aqui, filho. olha como tá. Suel, rasgue, não. Suel, você. Poxa. O cara botou o nome dela de canjica, olha. Por quê, hein? Não sei se ela tem cara de canjica ou o sabor foi de canjica. Você é fuxiqueira, viu? E a Kayuri vai botar o áudio do celular da mãe Cássia na velocidade 2. Que a amiga dela tá mandando um áudio. Você vai ver como ela vai retar. Ela botou uma vez quando eu não tava em casa, só que eu não gravei porque eu não tava, olha. Cadê ela? Já tô dela. Caca Ana Paula mandou áudio aqui pra você. Sua amiga. Kayuri, mulher, tira essa presepada, Kayuri. Ai, que gota, Kayuri. Cássia, amanhã eu vou lá na casa dela buscar, viu? Não tem minha mulher, tira aqui, vá, Bruninha. Olha, essa palhaçada, olha. Vai, vai, ela mandou. Olha, olha. Olha, olha, Bruninha. Cairo, você vai me pagar, rapaz. É 180, de casal.
E a de solteira é 120. Olha que viu? Peste. Acabei de perguntar se a... Vem me ajudar. Preservada. Cara, você tá tomando banho. É 180, de casal. E a de solteira é 120. Caiuri, mulher, venha tirar essa peste, Caiuri. Não tira mais não. Não tira mais não o quê, Caiuri? Meu telefone, deixa no seu. O meu não bota não. Deixa o meu. Botou da peste, ó. Eu não entendo nem direito. Pessoa falando rápido. Ai! Oi, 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 oi. Você depois vem aqui pra eu resolver com você. Amiga, bote. Bote, bote, vai, bota o áudio dela. Eu não sei mexer, não, no meu não tem não isso. Bote, bota aí o áudio dela aqui, ó. Pra você entender o que ela falou com você. Cara, você tá tomando banho. É 180. Olha, olha. E a de solteira é 120. Você passa essa peste. A Camila não perto. Você tem o número do Igor pra ver se eu consigo falar com ele? Porque eu tô tentando falar com ela, sabe? Tô conseguindo falar com ela. Caiuri, moleque, a peste vinha tirar esse negócio do meu telefone que eu não sei. Sabe? Mas eu vou falar com ele agora. Beijo, Maria. Que é da aguda. Bom dia, Cássia. Minha, eu fiquei tão preocupada, tô com de cabeça. Mas ele me deu bom dia hoje, disse que tá bem, tô bem. Olha. Você dá um vídeo, faço... Caiuri, manda Caiuri vir tirar, meu. Manda Caiuri vir tirar, vá. Vai, manda Caiuri vir tirar, Cassinha. Venha, Caio, tira essas presepadas daqui, vá. O povo vai falar comigo e eu não vou entender. Rapariga de cego. Rapariga de cego. Não, é minha aí. Olha, nem eu entendo a minha própria voz. Cássia, amanhã eu vou lá na casa dela buscar, viu? Vai. Puta da peste. Paulinha, boa tarde, minha filha. Você comeu o quê, nega? Vontade de comer sua comida, agora não sei o quê. Você comeu uma coisinha assim, diferente? Mande pra mim se você comeu uma coisinha diferente. Paulinha, boa tarde, minha filha. Você comeu o quê, nega? Vontade de comer sua comida, agora não sei o quê. Olha. Você comeu uma coisinha assim, diferente? Mande pra mim se você comeu uma coisinha diferente. Tá, que coisa feia do caralho. Você sabe como é. Paulinha, boa tarde, minha filha. Oi. Você comeu o quê, nega? Vontade de comer sua comida, agora não sei o quê. Você comeu uma coisinha assim, diferente? Mande pra mim, se você... Ai! Tem hora que dá vontade de fazer igual aquela moça, jogar o telefone na parede. Oh, baby! Vai, joga, joga! Eu digo que você é mulher se você jogar. Joga, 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 joga! Joga você na rochada. A Mara já ligou hoje. Pra quê? Porque eu disse que hoje era dia dos pagamentos. Ela já ligou hoje. Eu queria saber da minha mãe. Cássia, aí... amanhã eu vou lá na casa dela buscar, viu? Certo, tá bom, minha nega. Boa tarde. Ela mandou um áudio aí. Boa tarde, minha nega. Hoje eu não fiz nada, nada. Eu tenho aqui aquelas piabinhas secas pequenininha e umas saburitinhas. Se você... Peraí. Boa tarde, minha nega. Hoje eu não fiz nada, nada. Eu tenho aqui aquelas piabinhas secas pequenininha e umas saburitinhas. Se você quiser, eu levo pra você um pouco. Mas juro que eu não fiz almoço hoje, almocei na casa da minha sogra. Você quer um pouco de saburita e um pouco de piaba? Eu mando pra você. Aí frito, aí... Pra você, cuscuz com piabinha e saburitinha frita, quer? Como é? Peraí, Suel. Caiuri, vai, você vai me pagar se você desmantelar meu telefone. Aí frito, aí mando. Pra você, cuscuz com piabinha e saburitinha frita, quer? Cuscuz, foi ela disse. Cuscuz. Pá, deixa eu... Quer que eu faça cuscuz? Aí frito, aí mando. Pra você, cuscuz com piabinha e saburitinha frita, quer? Peraí, peraí. Boa tarde, minha nega. Hoje eu não fiz nada, nada. Eu tenho aqui aquelas piabinhas secas pequenininha e umas saburitinhas. Se você quiser, eu levo pra você um pouco. Mas juro que eu não fiz almoço hoje, almocei na casa da minha sogra. Você quer um pouco de saburica e um pouco de piaba? Eu mando pra você. Quer que eu faça cuscuz? Aí frito, aí mando. Pra você, cuscuz com cucuz. Piabinha e saburitinha frita, quer? Você não quer comer um negócio diferente, hein? Não, nega, não faça não cuscuz. Eu gosto daquela piabinha com farinha e café, muito bom. Mas mais tarde, viu? Essa hora eu comi um milhinho da agora. Obrigada, viu, preta?
Não, nega, não faça não cuscuz. Eu gosto daquela piadinha com farinha e café, muito bom. Mas mais tarde, viu? Essa hora eu comi um milhinho agora. Obrigada, viu, preta? Projetada da gota, sério.